tarde, noite, pessoal. Eu aqui de novo pra gravar pra vocês aí de casa mais um vídeo. Sejam todos bem-vindos nesse vídeo que a gente começa hoje. A gente começa com previsão do tempo. Hoje o céu está nublado, pessoal, com o Z passando por aqui. Hoje temos possibilidade de chuva no período da tarde. Hoje a nossa máxima é de 27, nossa mínima é de 22. E a velocidade do vento está na casa dos 15 km por hora, sentido sudoeste do país. E a umidade do ar está na casa dos 85%. Não, desculpa, 65%. Tava mentindo, hein? Ó, daqui a pouco a gente vai pra chácara, tá? Eu tenho que colocar meu uniforme, eu tô sem meu uniforme, né? Meu uniforme, no caso, é aquela blusa preta cheia de tinta, né? Daqui a pouco a gente vai pra chácara. Enquanto a gente vai pra chácara, faço pra vocês a atualização dos animais aqui, algumas coisas que eu tenho que atualizar pra vocês, o que tá dando certo, o que não tá dando certo, o que tá indo, o que não tá indo, tá bom? Aí depois a gente vai pra lá e termina as coisas por lá. Gente, eu sei que vocês estão cansados, ah, tô cansado de ver isso da chácara, pintura, não sei o que lá, não sei o que lá. Eu também, eu quero acabar logo, entendeu? Só que nem eu falei pra vocês, eu tô gravando pra vocês porque é coisa que eu tenho que fazer, então não tá dando tempo de eu gravar muito aqui, entendeu, pessoal? Então é isso, então, que bom que vocês entenderam, tá bom? Vai, atende, vai. Ó, gente, tá vendo? Ó, biro tá pra baixo e pra cima, tá? Ah, Guto, você soltou? Não, vou soltar ainda no próximo vídeo, o tupãzinho tá preso. É que os canadenses, eles entram lá pra comer ração, né? Então tem um buraquinho que eles entram. E o biro tá aprendendo a sair. Então logo eu vou soltar o tupãzinho já também, ó. Estou comendo aqui uma bananeira, né? Ó, o biro saiu correndo, né? De medo. Acontece, tipo, qualquer coisinha que entra aqui diferente no galinheiro, ele já sai correndo já, né? Ó o peru, ó o peru. Acaba virando uma festa da bananeira aqui, né, gente? Um vermífugo natural, entendeu? Eles se reúnem pra falar sobre coisas que eles gostam, entendeu? É um banquetezão pra eles. Olha os marrecos bonitos, pessoal. Nossa, esse aqui, ó, gente, do JV, esse preto é lindo. Os cinzas, na verdade, são bonitos, né? Também, né? Acho tão lindo, gente. Eu sempre quis arrumar um marreco cinza. Na verdade, antes eu falava assim, nossa, será que um dia eu vou conseguir arrumar um marreco cinza? Porque eu vi uma vez na internet, sabe? Tipo, um site lá dos Estados Unidos ainda. Tipo, acho que no Brasil nem tinha tanto assim, nem sei se tinha. Acho que nem tinha, pessoal, na época, né? Eu falava, ai, meu Deus, um dia eu quero arrumar uns marrecos cinza. E conseguimos arrumar, né, gente? Graças ao Jonathan lá do Recanto JV. Ó, esse marreco é que não dá pra ver, acho que na câmera, gente. Mas olhando assim, pessoalmente, você consegue ver um monte de tonalidade nele. Você vê roxo, você vê verde, você vê azul. Você vê o Jorjão aqui com a crista dele, entendeu? É lindo demais. Ó quem tá ali, gente. Ó, a gata, entendeu? A gente tá limpando o viveiro ali, aí ela tá em volta. Ó, deixa ele comer também, tá bom? O Barense 2 quer comer também, oi. Esses gansos aqui são miseráveis, gente. Esses gansos aqui da Rafinha. Difícil de lidar com eles, viu? O outro aqui tá mais de boa hoje, parece. Quer ver o tamanho que tá o filhotão, gente? Oi! Olha o tamanho disso, gente! Olha só que tamanho que já tá o bebezão, gente. Não vai ser pena de leque, não vai ser capuchinho, vai ser um pombo mesmo. Seguinte, gente, vocês ficavam com dúvida, né? Se realmente os pais iam dar conta, né? Ia conseguir cuidar dele até o final. E conseguiram, pessoal. Já tá grandão já, eles estão tratando ainda, né? Os dois estão tratando. É claro que é um trabalho redobrado, né? Por causa que é um bebezão grandão, né? Maior que eles, na verdade. Mas já praticamente deu certo, né? Aí assim que... Ó, pedindo comida. É duro que ele é muito forte, né? Um monstrão, né? Para os papais. Aí nunca mais vou fazer isso, viu, pessoal? De deixar a capuchinha criar esse pombo aqui. Porque, nossa, eu acho que judia muito demais delas. Porque ele é muito grande demais, né? E ele não terminou de desenvolver ainda. E ele é muito pedoncho, ele é muito preguiçoso. Ao invés de pegar a própria comida, não. Fica pedindo para a mãe dele. Tá, se você pegar essa comida, já tá no chão, já, rapaz. Misericórdia. Ó. E ela comendo aqui. Aí, então, a próxima vez, se não der certo os ovos deles, eu vou deixar eles descansar. E aí, depois que ela botar de novo, aí sim, né, choca os ovos delas. Esses pombos aqui estão na hora de tirar daqui já, gente. Eu vou colocar eles lá junto com os paizões, tá? Os dois aqui maiores, tá bom? Eu tô achando que é um casal. Lá de trás é o macho que... Não, lá de trás é isso, é o macho. Essa daqui da frente é uma fêmea. Eu acho, tá? Mas não tenho certeza. Eu tô baseando em base da coleirinha, tá bom, pessoal? E a coloração do pesco, da cabeça também, que lá tá mais escuro. Vamos lá ver os outros pombos, como é que eles estão? Ô, Constelação, o Birubiru tá aí de boa, deixa ele. Gente, eu vim aqui olhar o bebezão, mas não tá aqui não, ué. Eu vi ele ontem aqui. Cadê? Será que ele juntou junto com os outros? Gente, esse Birubiru só pode ser filho da Constelação. Além de estar descendo uma barba, é chorão igualzinho a mãe. Será que é filho dela? Não, não é filho da Cheverzinha. Será, gente? Ó o irmão do Birubiru ali, ó. Gente, ele é muito chorão, igual a Constelação, gente, misericórdia. Será que é filhote dela? Qual que é a possibilidade de acontecer? Remota. Só com um exame de DNA. Mandar uma porratinha, gente, pra saber se é filhote. Ó, e ela só fica... Ele só fica atrás da Constelação, que a Constelação fica atrás dele. Às vezes aprendeu a gritar igual a mãe, né? Ô, psst, desce daí! Olha que danada, gente. Vamos ver os outros pombos, porque uns pombinhos sumiu. Ah, hoje os irmãos estão reunidos aqui. Dá o que fazer pra gravar o seu, filho? Ó, eu escutei barulho aqui de baixo. Mas não tem nada. Ah, eles estão ali no ninho, peraí. A gente veio pra cá. Ó, ele tá aqui, tá bom? Tá preocupado. Ele tá junto com o outro. O outro, pessoal, daqui morreu, né? Eram dois filhotinhos aqui, né? Acabou ficando um. E agora eles juntaram. Cadê o outro?
Ah, tá atrás da rodinha ali, acho. Peraí. Ó, eu queria mostrar o irmão, esse aqui, pessoal. Porque esse daqui, acho que... Ai. Esse aqui acho que vai ser de leque. Quer ver? É esse aqui ou o outro? Agora eu tô perdido. É esse aqui. Mas não vai ser de leque, não. É, pensei que fosse de leque. Deixa eu ver uma coisa aqui. Deixa eu tentar pegar ele, peraí. Ó, no começo eu tava desconfiando que ele pudesse ser de leque, mas não é não. Vai ter o pescoço pintado esse daqui. Pescoço marrom. É, não vai ser de leque, não. É que o rabo dele ficava muito levantadinho, pessoal, quando ele era pequenininho. Não é não. Ah, que pena. Mas esse é um pombo bonito, pessoal. Volta lá pra sua casa, vai. Bom, gente, então vou lá agora vestir meu uniforme, né? Vem falar oi, porque os gatos tá sumido, eles não aparecem. Aí você fala assim, Guto não ama mais os gatos dele. E os gatos do Guto não amam mais ele. O que é isso na sua testa? Deixa eu ver o que é isso aqui, menina. Meu Deus, sua testa tá suja de brejo. Vamos limpar, vem. O que é isso? Tá se achando Simba agora? Vem aqui. Vem aqui, menina. Vem, vamos limpar essa testa sua. Fala, oi, Leona. A Leona, gente, ela voltou. Você tá toda suja de brejo, menina. Olha o pé, olha a cor do pé dela. Sujou tudo eu, misericórdia. Ô, tchê, coloquei meu uniforme. Aqui, ó, gente. É uniforme já, entendeu? A gente vai indo lá pra chácara lá. É, pra poder dar uma ajeitada nas coisas lá. A gente tem mais coisa pra pintar ainda, porque a gente não voltou lá depois do último dia que eu gravei pra vocês, né? Que foi o dia que a gente foi buscar, comprar as luminárias. E hoje tá um dia meio de... Assim, ó, tá limpo aqui, mas pra cá tá com tempo de chuva. Então, não sei se vai dar pra pintar hoje, né? A gente sai dali. E aí, a gente tá indo levar também as coisas que a gente comprou, né? A luminária, os trem de enfeite. Não vamos instalar hoje porque tem um monte de coisa pra fazer ainda pra arrumar, né? Depois eu explico pra vocês o porquê que a gente não vai instalar hoje. Tá bom? Vambora. Chegamos. Quem vai ser a primeira descer? Adivinha? Eu ganhei dessa vez. Bom, pessoal, eu vou colocando aqui no meu quarto. Porque o que acontece? O quarto aqui já tá pronto, né? Então não tem mais nada que mexer. Então deixa aqui, depois a gente vai ajeitando, tá? Aqui as luminárias. Aí eu vou pegar as outras coisas, deixar aqui. Eu vou explicar pra vocês por que a gente não vai instalar hoje, tá bom? Ajeitar, tá? O que acontece, gente? A gente, pra fazer a instalação desses lustres aqui, a gente vai ter que deixar um pouco meio pendente, né, o fio. E eu vou ter que encapar esses fios aqui, tá vendo? Eu vou ter que enrolar eles, encapar. Só que se eu enrolar com fita isolante preta, eu acho que não vai ficar tão legal e não vai combinar muito. Apesar de ter detalhes pretos aqui no quarto, que tá na vidraça, né, do Blindex. Mas acho que não vai combinar tanto se a gente fizer branco. Então eu tô pensando em fazer, pegar uma fita isolante branca, porque não sei se vocês sabiam, mas tem fita isolante branca, enrolar ele, que daí vai dar um acabamento um pouco melhor para esse lustre. Se bem que do meu quarto, eu peguei um lustre mais escuro, tá vendo? Tem até o preço dele aqui, ó, gente. 200 conto o negócio dele, gente. 200 reais. Eu peguei um lustre e uma luminária para colocar ali, entendeu? Esse trem aqui, principalmente o capim pampa, gente, ele precisa colocar um laque nele, sabe? Fixador. Por causa que senão ele vai desmanchar. Então eu falo assim, coloca no sol, deixa um pouquinho no sol. Aí você pega o fixador, né, o laque, spray nele, entendeu? Que daí conserva por muito mais tempo e dura a vida inteira. Eu não sabia disso, tá bom? Então a gente tem que comprar esses trens ainda. O que a gente tem que fazer? Terminar de pintar os trens aqui, tá? A sala aqui já tá tudo pronto. Então hoje eu tenho que pintar o quarto do meu irmão. Que vocês estão vendo que a gente passou uma demão só, então tá com umas manchas. A gente trouxe a tinta pra passar de novo. A gente tem que passar na cozinha. E no quarto da minha mãe ainda também tá sem pintar. O armário tá até ali. E aí, a parte de fora aqui, deixa eu mostrar pra vocês. A gente passou duas demão aqui, ficou bem legal, ficou bem bonita. E agora a gente vai pintar essa parte, aproveitar que o tempo tá meio estável, pintar essa parte aqui, que a gente não pintou, e talvez atrás, se der tempo. E também, se der tempo, a casinha lá no fundo da área de lazer, que a gente tem que pintar algumas partes, deixa eu mostrar pra vocês. Tá tudo bagunçado aqui, viu, gente? Pera aí. Quer ver? Olha só. Ficou bem bonita, tá vendo? Ó, a piscina nossa aqui, gente. Pedro esqueceu de fazer o dreno. Vai ter que quebrar isso daqui pra poder drenar essa água. Aí, enquanto isso, a gente coloca um coisinha pra puxar água. Então, a gente tem que pintar também, então, aqui atrás, tá? Se der tempo ainda hoje. E aí, essas paredes aqui dessa parte da área de lazer, ó, que não foi pintada, né? Que são essas partezinhas aqui, tá vendo? A gente tem que fazer isso hoje, tá? O pai vai pintando aquela parede que eu mostrei pra vocês lá. Eu vou ter que fazendo aqui, porque você viu que esses recortezinhos aqui em cima tá sem pintar, tá vendo? Então eu vou fazer agora esse daqui, porque se tiver chovendo também não tem como fazer, que a água vai, tipo, respingar água ali, vai começar a sair. Então eu vou fazendo esses detalhes que tá feio, tá vendo? E aí depois eu vou lá pra fazer o recorte meu pai. Ele passa o rodo e depois eu faço o recorte. Ó, o Joana, gente, ó, Joana, já na casa dos outros fazendo bagunça, brincando com o cachorro, gente, olha.
Misericórdia. Tô esquecendo de falar pra vocês as coisas, gente, que eu tinha que falar. Tá vendo só que tem essas luzes aqui? Aqui são duas e lá de lá são uma. Então são três no total. E aí eu teria que comprar lustre pra colocar nesse lugar. A gente tinha os três, só que um acabou quebrando, gente, né? Quer ver? Olha só, ele é até bonito, gente. Olha só que legal. É esse daqui. Só que um acabou quebrando essa parte de vidro. Então acabou ficando dois. Tá, ele tá meio sujo assim, mas depois a gente dá uma ajeitada nele, tá vendo? Então são dois que tem inteiro, então a gente vai tocar aqui na área. E o terceiro, a gente foi tendo. A gente tem que ir no ferro velho pra ver se consegue achar, entendeu? É, o vidro, que seja parecido. Ou tentar colar o que quebrou, mas isso aqui não dá pra colar, não, gente. Então olha só. Eles são bem bonitas as luminárias, né? Aí aqui a parte as outras partes, né? Pra montar, o suporte, né, certinho. Só que, quer ver, ó? Deixa eu até mostrar pra vocês aqui, ó. Olha aqui. Ele quebrou essa parte de vidro. Dá pra montar e dá pra achar uns caquinhos de vidro, sabe? Vai ficar um pedaço meio... Não sei o que a gente vai fazer, pessoal. Mas tentar consertar ele. Porque é caro esse lustre. A gente tentou achar esses de louça, mas não achou, não. Só acho pela internet. Vou quebrar tudo, misericórdia. Ó, tem um coral cantando ali. Ó, gente, é o seguinte. Joguei na internet, achei. Falei, como é que é o nome dessa luminária? Gente, ela parece uma tulipa. Joguei e realmente é o nome dela, né? É vidro tulipa de luminária. Olha só pra vocês verem. Consegui achar. Achei barato, R$55, né? E então vou comprar pra gente poder colocar, porque daí fica o parzinho certinho. Não vai ter o mesmo desenho, porque o mesmo desenho aí vai do fabricante, entendeu? E o molde. Mas pelo menos a gente deixa ela a parte ali separada, que daí não vai ficar igual. A gente deixa duas igual aqui, uma separada ali, vai ficar mais ou menos no mesmo modelo. Tô feliz, economizamos aí, cada luminário custaria uns... A gente pagou ali quase R$200, a gente economizou quase R$600, gente. Já terminando de pintar a primeira demão aqui dessa parte aqui, deu trabalho, porque ali em cima é muito alto, né? A gente fez essa escadona, que não tava aquelas coisas, essa escada, né? Tá manchada aqui, que a tinta ainda tá fresca, e também por causa que é a primeira demão, tem que passar duas. Agora a gente já tá aqui na parte de cá, parte de trás. Aí enquanto meu pai vai passando aqui, na maior da parte, eu vou fazendo uns recortezinhos, né, de beirada e também do teto. Aí como mesmo com cadeira eu não consegui fazer o teto, a gente tem esse coisinho aqui, ó, inventado. Que daí a gente pega só aqui, ó, e faz o recorte aqui, tá vendo? Aí fica mais fácil. Eu já volto com vocês com essa parte aqui pensada já a primeira demão também. Olha aí, gente, meu pai já tá fazendo, já quase finalizando a primeira demão. Já fiz os recortes inteirinhos já que tem que fazer. Aqui, ó, como é que já secou, tá na primeira demão, gente. Mas olha pra vocês como é que tem que esperar realmente a tinta dar uma secada pra poder ver como é que vai ficar, né? Que daí realmente fica bom. Mas vai passar mais uma demão ainda. Se a gente olhar de assim, começa a aparecer umas manchinhas aqui que não é legal, que a gente tem que tirar. Beleza? Então, enquanto ele vai terminando de fazer aqui, a gente vai dar uma parada pra ver se vai chover, que se for chover, não adianta passar a tinta de novo, né? Tá formando umas nuvens estranhas aqui. Qualquer respinga aqui estraga. Então, enquanto isso, eu vou fazendo lá dentro o quarto do meu irmão, tá? Então, ó, meu pai terminou de passar aqui a primeira demão, então, né? Aqui já tá bem mais seco, ficou melhor. A gente tem que passar a segunda demão ainda. Não sei se vai chover, a gente tá com cara de chuva, hein? Aí aqui dentro, olha só o que a gente já fez. a gente já passou... Deixa eu mostrar no quarto do meu irmão primeiro, gente. A gente já passou a tinta aqui no quarto do meu irmão. Já ficou prontinho, já tudo acabadinho já. Bem legal, bonito, tá? Aí aqui tem as duas demão, tá? Já fiz o rodapé, agora é só tirar a fita. Só como eu acabei de passar aqui agora, faz pouco tempo, tá meio molhado. Então vou esperar secar um pouco pra eu tirar a fita aqui, tá bom? Mas já ficou pronto também. Aí aqui na cozinha a gente tá quase terminando, pessoal. Que nem, por exemplo, a gente pintou uma demão dessa parede aqui inteira, né? Com os rodapés. Já fiz o rodapé dessa daqui também, só que não deu pra terminar. Adivinha? Acabou a tinta, gente. Pra quem falou, Guto, uma latinha muito pouca pra poder pintar a cozinha e o quarto da sua mãe. Realmente foi. Por mais que a gente dilua em água, ficou pouca. Ficou faltando então esse pedaço. Parede aqui pra primeira demão. E o quarto da minha mãe todo ainda. Então a gente vai ter que comprar mais tinta. Acho que mais duas latinhas desse marfim aqui. E a gente vai ter que comprar mais um pouco pra de fora também, que acho que não vai dar, que a gente tem que pintar a cozinha lá pro lado de fora, a cozinha área de lazer. Beleza? A gente tem que ir pra cidade. E é até bom que a gente vai pra cidade, gente, porque eu tenho que comprar as fitas pra poder colocar os lustres, né? As fitas isolante clara, ou dependendo da cor que a gente achar. Preciso comprar também uma buchinha pra colocar a cortina do meu irmão. E tem que comprar o spray pra poder passar no, nas plantas. Eu tenho que comprar também
um verniz de spray pra poder passar nos lustres lá de fora que tá começando a bolorar. A gente tem que passar um conservante. Enfim, um monte de coisa tem que comprar, gente. E sabe aquele memes da Anitta que ela fala assim, vou deixar aqui, sabe o quê? Todo o meu salário. É isso, exatamente. Gente, minha conta do banco tá zerada, entendeu? Eu peço a Deus que nenhum animalzinho fica doente, entendeu? Pra que não tenha que comprar algum remédio a mais carinho. Eu tô lascado. A gente gasta muito esse trem, de verdade. Nossa, não tô conseguindo nem apoiar aqui, né? Ó, gente, por fim eu nem fui pra cidade. Foi só quando eu dar uma olhada aqui nos animais. Meu pai e minha mãe foi lá. Já buscaram a tinta que ficou faltando. E aí eu não comprei as lâmpadas. O que eu comprei foi algumas luminárias que ficou faltando pela internet. E também aquela parte de vidro, né? Que eu falei pra vocês que eu ia comprar. Aquela tulipa de vidro, né? Pra luminária. A gente tá voltando pra lá pra gente terminar de pintar, pessoal. Quanto mais a gente pintar, melhor, tá? Gente, já passei já aqui a primeira demão, né? É, aqui eu já passei a segunda demão nessa parede já. Então eu preciso passar agora a segunda demão em três paredes. Então, ó, assim, ele acabou de passar, fica feio, gente. Parece, nossa, o Guto não sabe pintar. Mas ela tem uma cobertura muito boa depois que seca, né? Então, possivelmente, daqui umas 2 ou 3 horas já vai estar bem igualado. Vocês vão ver só. Tá feio agora, mas depois vai ficar legal. Vocês vão ver só. Beleza? Aí agora eu vou passar já pro quarto da minha mãe pra passar a primeira demão. Aqui vai dar um pouco de trabalho, gente. Porque a gente trouxe umas coisinhas pra cá, né? Aqui tem essa prateleira, né? E é uma prateleira de cimento que foi construída na época já. E aí, no caso, eu vou ter que pintar aqui dentro também, beleza? Ó, gente, atualização. Já passei a primeira demão aqui já, tá bom? Inclusive aqui nas prateleiras. É, como eu falo pra vocês, tá com essa cor meio feia agora. Porque tá... acabou de passar, tá fresca a tinta ainda, né? Aí, no caso, eu já passei também o verniz aqui nas portas. Tá tanto nessa aqui, quanto nas que tinha ficado faltando. Como a do meu irmão, por exemplo. Lá de dentro, de fora já tinha passado, né? O que eu não tinha passado era lá de dentro. Que acabei de passar agora. Então as portas já estão todas prontas já. E gente, já passei já a segunda demão, já fiz os recortezinhos lá em cima. A gente tem que tirar a fita agora, ver o trabalho que tem que fazer, que às vezes a fita acaba cobrindo um pedacinho e acaba ficando errado, né? Então a gente tem que tirar a fita do quarto do meu irmão, da cozinha, e daqui do quarto da minha mãe, que eu já terminei de pintar também, passei a segunda demão agora, por isso que tá meio manchado aqui ainda, tá bom? Mas vai ficar bem forte, igual aqui, tá bom? Que não terminou de secar ainda, mas vai ficar mais bonito ainda, tá bom? A gente, tirei, ficou alguns lugarzinhos pra fazer. Eu vou fazer agora já pra ficar tudo certinho o quarto do meu irmão já também. Só, a gente, já terminei aqui já. Já terminei também a cozinha. Também já terminei aqui o quarto do meu pai. Tá tudo pronto já. Agora é só esperar secar. Aí como sobrou um verniz, eu aproveitei e passar nessas banquetinhas aqui. Sobrou mais verniz ainda que eu tô pensando em passar lá na porteira, gente. Aí no caso aqui já tá com a segunda demão da tinta. Meu pai já tá passando aqui na linha externa. Acho que já passou já. Oxe, tem um negócio queimando aqui, gente. Eita, bagaceira. Estufou. Peraí. É que o fogo tá muito alto aqui. Pronto. Não era queimado não, gente. Era vapor de água. Minha mãe tá fazendo almoço todo dia que a gente tá pintando aqui. Ela tá fazendo almoço aqui no fogão a lenha. Não tô mostrando pra vocês porque a gente fica muito cansado, né? Aí, tá pintando aqui, ó. Quer ver, ó? Tá toda pintada aqui. Tá tudo pronto já, pessoal. Só dá uma ajeitada nas coisas ali já. Eu terminei de pintar aqui. Aí, que nem eu falei pra vocês agora, o que a gente tem que fazer é realmente arrumar tudo aqui certinho, né? Colocar as coisas em cada quarto, que é de cada quarto. Pra gente poder começar a organizar, colocar cortina e ajeitar. Só que isso vai para um próximo vídeo. Não para o próximo vídeo, mas para um próximo vídeo, né? Nossa, meu cabelo. Para um próximo vídeo, tá? Então eu vou ver o que eu vou decidir, que eu vou fazer com esse verniz aqui. E eu já venho para falar para vocês o que a gente vai fazer. Se pinta a porteira ou se pinta a muretinha aqui de tijolo que tem na área de lazer. E ó, gente, só para falar para vocês. A gente já fez todos esses cantinhos aqui, tá bom? E também o lado de cima ali já da telha, tá bom? Tá tudo pronto, tá pronto, na verdade. Acabou o serviço, as garças no meio das... Lírio da paz.
Agora, o que eu queria fazer é a instalação das luminárias, né? Antes de ajeitar os quartos, deixar bonitinho, é a instalação das luminárias, que tem bastante pra instalar. Só que essa parte de instalação, meu irmão que manja mais. Vamos ver se ele vem pra instalar pra gente aqui. Tantas que fora, e é que eu comprei pela internet, aqui pra colocar aqui, que nem eu falei pra vocês que tinha quebrado. Eu comprei o vidro já, dessa daqui, ó. Eu comprei o vidro já. E comprei uma luminária pro banheiro, comprei uma pro um estilo diferente, tipo carreté trio pro meu quarto. Aí chegando, meu irmão vai fazer a instalação pra gente, tá? Se bem que isso daqui já dá pra ir instalando já, né, gente? Desligar a força, colocando aqui já. Ó, já passei o verniz lá embaixo na porteira, não deu pra passar em tudo. Depois eu mostro pra vocês, mas deu pra passar mais ou menos. O que a gente vai fazer agora? Aproveitar que tá tudo pintado aqui já, a gente vai começar a limpar a casa já. Começar pelo quarto da mãe e a cozinha. E aí a gente vai lavar com a mangueira mesmo, tacar água, deixar tudo limpinho e colocando as coisas lá pra gente poder ir ajeitando devagarzinho. Não vai dar tempo de fazer tudo hoje, faz parcial hoje, outro dia a gente faz o resto, tá? Sabe? Aí, ó, gente, a gente tá lavando aqui e aí cai tinta, né? Por mais que a gente coloque o forrinho certinho pra não cair, cai tinta. E se você passar vassoura, não vai sair, né? Ó, dá bom trabalho. Aí você tem que usar uma esponja de aço nesse piso aqui, não risca. Então pega essa esponjinha de aço. Aí, como a gente tem habilidade no pé, não precisa ficar assim, entendeu? Com a mão abaixada, que dá dor na coluna. Pega o pezinho aqui, ó, pisa, até assim, ó. E vai fazendo assim, ó, até tirar tudo esses pinguinhos. Tá vendo? Olha só, gente, enquanto isso, tá uma chuva de vento lá fora. E a gente vai pintar tudo. Todo dia chove, gente. Todo dia. Tá? Mas graças a Deus a gente já tá arrumando aqui, ó. Ó, a gente já limpou aqui a cozinha. Não tá arrumado ainda porque a gente vai limpar os quartos, né? Então a gente trouxe tudo pra cá agora. E eu tô tentando procurar o coisa da cortina. Tipo, a gente colocou já aqui a cortina no quarto da minha mãe, ó. Eu falei pra vocês, gente, tá tudo aqui bagunçado porque a gente vai lavar o lado de lá. A gente pegou todas as coisas de lá e trouxe pra cá de novo. Então, as luminárias, tudo aqui, as coisas certinho, entendeu? Tá tudo aqui bagunçado. Depois a gente vai arrastar de novo, mas olha que legal. Não dá pra ver ainda, né? Tô tentando procurar, gente, o coisa de varão, de suporte. Eu não sei onde que eu coloquei o da cozinha pra colocar a cortina aqui da cozinha. Terminamos de limpar tudo, gente. Era pra lavar só alguns cômodos, por fim a gente conseguiu lavar tudo. Agora a gente já vai trancar pra gente ir embora pra casa já. Tô trancando tudo aqui já. Tá... Gente, tá tudo desorganizado? Tá. Mas tá tudo limpo? Também tá, entendeu? Tá limpinho. Agora vai ser só organizar essas coisas. Tem muita coisa aqui pra organizar, gente, meu Deus. Mas assim, organizar é o de menos, entendeu? O mais complicado era pintar, limpar. Já tá pronto aqui também. Olha, essa parte ficou muito bonitinha, pessoal. Comprei um luz aqui, mas não sei se vai dar certo aqui, não. Quarto do meu irmão também. Deixa eu conferir a janela aqui, gente. Está fechada. Tá. Aqui. Terminamos. Meu quarto também acabou. Fechar a janela aqui. Deu uma chuva, gente. Deixa eu fechar aqui. Pronto. E aqui tá tudo desorganizado, né? Tem algumas coisinhas fora do lugar. Inclusive, essa coisinha aqui tá fora do lugar, que nem se mexe aqui, que é a Joana. E a gente tem que arrumar. Próximo vídeo a gente dá uma ajeitada aqui na sala, no meu quarto. Quer dizer, próximo vídeo que a gente vai fazer é aqui. Beleza? E olha só, gente. A gente veio de Saveiro e tá voltando de trator. Meu pai teve que voltar pra casa, né? Aí ele voltou de trator. A estradinha dele tava meio ruim. Vambora. E a Joana, como vocês já conhecem, adora um rolê. Pode ser de qualquer tipo. Envolvendo gasolina, querosene, óleo diesel, óleo dois tempos, ela tá dentro, entendeu? Gente, olha a chuva que deu. Olha a enchentão que tá aqui. Misericórdia. Olha só. Meu Deus, olha isso. Gente, isso aqui é um ribeirãozinho que não dá nada de água. Um dia eu vou passar aqui, vocês vão ver que não vai ter nada de água aqui, entendeu? É hoje mesmo que encheu d'água. Lá pra baixo, lá pras várzeas, lá vai estar enchente hoje. Ah, as glasca. Vamos dar uma olhada nas vacas do carinho, ver se tem alguma interessante que nos interessa aqui, gente. Ah, já vi uma interessante com bezerrinha ali, gente. Parece ser boa, hein? Ó, tá vendo a sua casaca? Tá tudo aqui, ó. Olhando pra quem?
pro Garanhão, pro Bonitão, pro Lindo, pro Maravilhoso, Alecrim. Ah, na verdade... Ei, não. Na verdade é um cachorro comendo atrás de uma vaca. De ação. Deixa eu segurar essa menina, porque ela é encrenqueira. Vem aqui no meu colo, vem. Vamos ver. Olha só. Eita, bagaceira velha. Eita. Tem uma vaca bonita aqui, gente. Uma meio marrom, com bezerrinho. Já que eu mostro pra vocês, deixa eu só acabar esse movimento aqui. Olha o bonitão aqui, ó. Ele fica todo bravão, gente, ó. Olha o Alecrim, fala oi pra ele. É, filho da mococa, fala oi pra ele, menino. Pede benção pra ele, pede. Quem quer pedir benção, fala de educação. Tá lindo, hein, gente, olha. Vou passar pra lá, gente. Os cachorros tá com a entrada da vaca ali. Olha aquela vaca lá, gente, engraçadinho. Eu quero dar um zoom pra vocês. Para de latir, só essa menina. E me deu uma pulada pra baixo. Não pula, tá? Olha ali. Essa aqui é novata, gente. Acabou de chegar hoje, essa vaca aqui. Focinho claro, gente, com gosto. Tá com uma doninha, mas de curaram e tá com bezerrinho. Belezinha, gente, aquela lá, hein? Gostei daquela vaquinha lá. Mas não vou comprar, não. E aí, criou? Não. Cadê sua irmã branca? Já vendeu, já? Puta, vendeu a branca. Olha que enxantão bonita, gente, pra criar marreca. Para de latir, menina. Menina doida? É a vaca chifruda que tá na frente. Ela é brava, gente. E ela tá à isca. Vem pra cá, menina. Vai te morder. Eita, a vaca tá... não tá muito legal, não, hein? Vem aqui. Para com isso, menina. Pode educação. Ela tá assustada. Quieta. Menina louca, gente, essa cachorra. Maior que você. Olha onde tá a minha samantinha. Lá longe, gente. Mesmo que tenha café, ó. São danadas, olha a situação. Samantinhas são assim, gente. Só vem pra comer, só. Ai, gente, olha a minha cara de cansado, sério. Eu tô muito cansado. Eu terminei de tratar dos bichos agora, né? Ai, eu tô muito cansado. Eu já terminei de tratar dos bichos lá, falta só os pavãozinhos aqui, vou dar as comidinhas. Eu vou tomar um banho, acho que eu vou dormir. Acho que, sei lá, gente, umas 24 horas depois, né? Coloquei uma comidinha pra eles aqui, tá? Eles vão comendo aqui também, coloquei pra lá de lá, mas gosto de comer nesse potinho redondo, não sei porquê. Que eles gostam de ciscar, né? Atrapalha todas as comidas aqui, seus danadinhos. Perdi de chucar cantando, gente, olha o pneu, pneu. Eu vou finalizar o vídeo com vocês, tá? Eu preciso tomar um banho, gente. Eu não tô muito normal, não. Pessoal, é muito obrigado a vocês. Até o próximo vídeo. Ó, se tudo der certo, próximo vídeo a gente vai fazer a instalação das luminárias lá na chácara, tá bom? Ai, ai. Pessoal, é muito obrigado a vocês. Então, até o próximo vídeo. E falou, tchau.